crianças da Unidos por Cristo, tudo bem com vocês? E você, papai, mamãe, vovô, vovó? Espero que estejam todos bem, todos com saúde. Hoje é a tia Débora, que está aqui para trazer mais uma história da Bíblia para vocês. Na semana passada e nas anteriores, a tia Verônica, a tia Cláudia e o tio Edu já contaram histórias que falam sobre o perdão. Que o perdão é o tema da nossa apostila, dessa nossa primeira apostila da Unidos por Cristo. E hoje eu vou contar mais uma história que fala sobre o perdão. Vocês já devem ter passado, assim como eu, por várias situações que alguém magoou a gente, ou um amigo, nosso irmão. Às vezes um amigo pega um brinquedo nosso sem pedir, a gente fica chateado. E o que que vocês fazem nessas situações? Vocês brigam com a pessoa, vocês conversam, mostram para ela que ela está errada e aceitam um pedido de perdão. A Bíblia nos ensina isso, que a gente deve sempre perdoar a pessoa que nos magoou. E a gente também deve sempre lembrar que às vezes somos nós que estamos magoando quando a gente faz alguma coisa errada com alguém. E nessas situações, a gente também ia querer que a pessoa perdoasse a gente se a gente se arrependeu, não é verdade? A gente agora vai fazer uma oração antes de a gente começar a nossa história. Vamos juntar então nossas mãos, fechar nossos olhos, abaixar a cabeça. Senhor, obrigada por mais esse dia. Obrigada pela oportunidade de estarmos aqui juntos para aprender um pouco mais sobre a Tua Palavra. Abre os nossos corações e as nossas mentes para que a gente receba essa mensagem. Em nome do Seu Filho amado Jesus. Amém. A história de hoje fala sobre arrependimento e perdão. E ela está na Bíblia, no livro de Atos, capítulo 9, versículos de 1 a 9. É muito importante, crianças, que depois vocês leiam essa história na Bíblia ou peçam para algum adulto ler com vocês. Quem tiver essa Bíblia aqui, a Bíblia Ilustrada, que é uma Bíblia muito legal, todas as histórias têm alguma ilustração. Ela está na página 418. Bom, essa história de hoje fala sobre Saulo. Vocês sabem quem foi Saulo? Vocês já devem ter ouvido falar de Paulo. Pois é, Saulo e Paulo são a mesma pessoa. É porque antes de Paulo se tornar cristão, ele era conhecido como Saulo de Tarso. E Saulo era um fariseu. Vocês sabem o que isso significa? Os fariseus, eles eram religiosos que não concordavam com o evangelho cristão, ou seja, eles perseguiam os cristãos. Saulo, ele era inimigo dos cristãos. Ele perseguia, maltratava, prendia, fazia muitas coisas ruins com aquelas pessoas que estavam proclamando o evangelho. E Saulo estava sempre muito ocupado perseguindo os cristãos. Mas um dia ele teve uma experiência incrível que mudou a sua vida para sempre. Isso aconteceu quando ele estava indo para Damasco. Damasco é uma cidade. E vocês sabem qual era a missão dele indo a Damasco? Isso mesmo. Sua missão novamente era encontrar, capturar, punir, maltratar e destruir o maior número de cristãos possível. Foi então que, de repente, apareceu uma luz brilhante no céu e Saulo caiu no chão. Ele, então, ouviu uma voz que falava com ele. Saulo, Saulo, por que você está me perseguindo? E Saulo sabia de quem era essa voz. Vocês sabem também? Conseguem imaginar quem estava falando com ele? Isso mesmo, essa voz era Jesus Cristo. Jesus estava falando com o Saulo. E Saulo então perguntou: Mas quem é você? Eu sou Jesus,
aquele que você está perseguindo, e é inútil você continuar resistindo a mim. Saulo sabia que Jesus tinha razão e que a vida dele deveria mudar. E ele então perguntou: O que o Senhor quer que eu faça? Jesus então respondeu: Vá para Damasco e lá você saberá o que fazer. Mas quando Saulo levantou, ele viu que ele não conseguia enxergar mais, ele estava cego. Então, os companheiros de viagem dele o conduziram pela estrada. E ele chegou a Damasco. E por 3 dias e 3 noites, ele não comeu nem bebeu nada. Enquanto isso, em Damasco também, existia um homem chamado Ananias. E Ananias também ouviu a voz de Jesus falando com ele. A voz de Jesus disse: Vá para a rua chamada Direita. Quando você chegar lá, você vai encontrar um homem chamado Saulo de Tarso. Eu quero que você imponha as mãos sobre ele e ore para que ele recupere a visão. Mas Ananias, que já conhecia as histórias de Saulo, não gostou muito da ideia, não, gente. Ele falou assim para Jesus: Mas Saulo tem tornado a vida dos cristãos miseráveis em Jerusalém. Ele é um homem poderoso, ele poderia me amarrar, me prender, me jogar na prisão. Mas Jesus respondeu: Não tenha medo. Eu o escolhi para fazer grandes coisas por mim. Saulo levará o evangelho a muitas nações, a reis e governantes e a todo o povo de Israel. Então Ananias partiu e encontrou Saulo e disse então a ele: Jesus me enviou a você. Foi o mesmo Jesus que você conheceu no caminho para Damasco. Eu vim para lhe dizer que Jesus está prestes a curar seus olhos e também a te encher com o Espírito Santo. Ele colocou então as mãos sobre Saulo e de repente Saulo pôde ver novamente. Desde então, Saulo se tornou um grande pregador da Bíblia e um grande líder entre os cristãos. Saulo dedicou sua vida a evangelizar, a implementar igrejas e a dar bons exemplos aos cristãos. Ele viajou para muitos lugares, passou por muitas dificuldades e provações, mas isso não diminuiu a sua determinação em levar o evangelho ao maior número de pessoas possível. Essa história, crianças, nos ensina que por meio de Jesus nós podemos fazer grandes coisas para Deus e deixar a nossa velha vida para trás. E outra coisa importante, Jesus perdoou Saulo por todas as coisas ruins que ele tinha feito contra os cristãos. Mas antes, ele mostrou tudo o que ele tinha feito de errado. Então, pessoal, gostaram da história de hoje? Viram como o arrependimento e o perdão são importantes? Crianças, não esqueçam de fazer a lição da apostila e de ler depois essa história que está na Bíblia. Eu vou ficando por aqui, mas antes de encerrar, vamos fazer uma oração novamente? Vamos juntar as mãos, fechar nossos olhos. Senhor, como é bom ouvir e estudar a tua palavra. Por favor, ajude-nos a compreender e a perdoar os nossos irmãos, assim como nós esperamos que eles nos compreendam e nos perdoem quando nós erramos. Esteja com cada um de nós, com cada família, nos dê saúde e uma boa semana para todos. Amém. Bom, pessoal, até a próxima. Um beijinho grande no coração de vocês e tchau!